Pessoal, bora passar o verniz na pintura. Vou mostrar para vocês os dois vernizes que eu uso nas minhas pinturas. Nessa pintura aqui do Pierrot, esse aqui já foi vendido, só volto a envernizar, vou entregar amanhã. Então assim, já comecei a passar, ó, o verniz. E o verniz que eu uso dois. Nessa daqui, por ter assim, esse detalhe branco, eu tô usando esse verniz aqui. Esse que é o verniz geral, ou seja, é o verniz incolor. Ele é incolor, então assim, ele futuramente ele não mancha essa parte branca aqui do Pierrot. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, onde tem a parte branca, as partes mais claras aqui, ó. O branco, essas partes claras, então assim, futuramente ele não vai manchar. Já o verniz cristal, esse aqui você vê que ele é amarelinho, ó, cor de mel. Esse daqui, futuramente ele muda a cor, ele fica amarelado, as cores claras, ele muda um pouco. Aí eu uso mais quando eu faço pinturas mais, assim, as cores, os tons, a tonalidade bem mais forte, escura. Aí eu uso ele, mas assim, quando eu uso que tem branco, aí eu prefiro, o mais que eu uso, na verdade, é esse aqui, justamente por causa das cores claras. Mas uso esse aqui também, tá? Então esse aqui é o verniz geral, é o verniz incolor. E aí vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês, terminar aqui, passando o verniz. Ah, usar um pincel de pelinhos macios, tá? Vocês vão passar logo que ele tá endurecendo. Vamos mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Deixa eu ver se ficou bom aqui. Acho que dá pra ver. Aí você, ó, vem aqui, joga um pouco do verniz em cima da pintura. Fotela, mesma coisa que é papel. E aí vai puxando com o pincel de células macias, mas você vai puxando. Como vai se pintando, você faz do mesmo jeito, você puxa. Se eu tô pintando, passando na vertical, eu continuo na vertical. E vou puxando o verniz. Esse verniz, ele é de secagem rápida. Se precisar, vocês, olha, assim que ele secar, a pessoa observar que precisa da outra demão, aí é só passar outra demão, tá? O verniz é importante, por quê? Porque ele cria uma película na pintura e protege a pintura. Só tem esse probleminha se for esse verniz cristal, porque o cristal, ele com o tempo, mas é muito tempo mesmo, com o tempo, ele tem a tendência de amarelar aonde foi pintado com as cores bem mais claras. Deixa eu levantar aqui pra puxar, só bem, ó. E assim, como aqui é o papel artístico, eu fiz essa pintura no papel artístico, é um papel, eu trabalho com Canson, mas tem vários, de outras marcas. Esse aqui, a gramatura dele, assim, ele tem listrado, o outro lado é liso, mas eu uso sempre esse ladinho aqui, que é um ladinho com textura. A textura dele é uns riscos. Então, se você pintar, como eu pintei aqui o Pierrot assim, ele ficou na vertical. Se você pode pintar na horizontal, aí você é a mesma coisa, sempre puxando para o lado que é a gramatura, né? Essa textura do, não é a gramatura, a textura do papel, porque como ele tem essa textura, tá mais um pouquinho aqui pra finalizar, como ele tem essa texturazinha, riscadinha, essas listrinhas, então vai pintando de acordo com a posição. Aqui a pintura ficou vertical. Eu tô pintando vertical, mas é o lado
da texturazinha, porque se eu fizer essa pintura no horizontal, vamos supor uma paisagem aqui, né, ou um mar, e a textura, essas listrinhas, elas ficariam do mesmo jeito, na mesma posição, eu quero explicar a vocês, na mesma posição. Então, assim, olha, tem que estar puxando pra cá. Deixa eu ver aqui que faltou aqui nessa pontinha aqui. Eu passo em todo. Isso aqui, ele vai permeabilizar, ele protege a pintura, o verniz. Ele permeabiliza a pintura, tanto na tela como aqui no papel. Ó, eu tô olhando, tô vendo que tá precisando. E provavelmente nem precisa da outra demão, mas se precisar, assim que secar, eu venho. Ó, gente, ter cuidado aqui porque eu tô querendo mostrar a vocês, mas bota sempre assim e bota fora, e aí você dá pra puxar aqui nas pontinhas, pra não ficar a marca dos nossos dedinhos. Mas é isso. Aí, pronto, terminado, ó. Não sei se dá pra ver que o papel tem uma textura, umas listrinhas aqui. Terminado, esperar secar. Ele seca rápido. Se for preciso passar outra mão, eu passo. Enquanto isso, aí fecha o vidrinho do verniz e limpa o pincel, gente. O pincel, ó. Pincel limpa com água raiz. Aqui é que eu comprei a lata da água raiz. Ela é a lata. Ai, gente, eu não sei, acho que é de 1 litro a lata. E aí eu boto aqui nesse recipiente, fica mais fácil. Depois eu passo. Aqui tá cheio de tinta, gente, mas eu tiro essas tintas. E no outro recipiente, assim, isso aqui é uma tigelinha. Eu coloco a água raiz. E fico molhando o pincel pra lavar. E depois eu vou na água corrente e lavo meu pincel na água corrente com detergente. Se tiver detergente neutro, se não, pode ser qualquer outro. Ou pode ser o sabão mesmo, não tem problema. Aí lava direitinho, seca o pincel e guarda ele sempre assim, pra cima. Assim, ó, gente. Assim, tá? Então é isso. Pra passar do verniz, esperar secar, daqui a pouco ele seca. Aí eu vou ver se precisa de outra, de outra demão. Deixa eu ver, gente, aqui. Deixa eu... A câmera assim. Pronto, gente, é isso. Obrigada a todos e até o próximo vídeo.